Oi, meu amigo Rovai e demais seguidores da Revista Fórum. Hoje eu vou conversar um pouco com vocês sobre a violência que ocorre contra as mulheres. Na reforma previdenciária mesmo, essa reforma previdenciária é trama contra as mulheres, como já está sendo feita há muito tempo. Não quero nem discutir a questão da pensão, vejam. A pensão já mudou há muito tempo, só tem pensão vitalícia o viúvo ou viúva com 44 anos. Eles querem reduzir mais ainda o valor da pensão, mas eu não vou discutir a pensão, porque a pensão também serve para o viúvo, não é só para a viúva. O problema mesmo é o que eles querem fazer em relação à mulher. Há muito tempo vem essa discussão. Como que a mulher pode aposentar com menos tempo que o homem se ele vive mais tempo? Primeiro lugar, eu já coloquei isso em dúvida algumas vezes em grandes debates. Como assim a mulher vive mais tempo? Basta você observar na estatística que nos últimos 20 anos essa diferença vai diminuindo. Digo mais ainda, existe uma estatística própria da mulher que está no mercado de trabalho, que tem dupla, tripla jornada de trabalho? Não tem. Então, isso é uma grande bobagem. Agora, eu sempre digo, no dia em que a mulher efetivamente tiver salário equiparado, posição equiparada dentro do quadro funcional, aí eu vou dizer que a mulher deve se aposentar no mesmo tempo que o homem. Até lá, é um direito que nós temos sempre que defender. O que está acontecendo? Essa proposta que está aí está dizendo que a mulher vai aposentar com 62 e o homem com 65. É até verdade que eles vão negociar 60 para 62. Inclusive porque, como eu já disse aqui na revista Fórum, eles estão tirando as regras constitucionais, estão tirando da Constituição as garantias constitucionais. Então, é claro que as relações são bem diferentes. Pois bem, nessa brincadeira dos 62, 60 anos, 65 para o homem, existe uma outra pequena coisinha. Lá no cálculo, a mulher não tem diferencial. Ou seja, mesmo que a mulher possa se aposentar com 5 anos a menos, 60 anos e não 65, para ter 100% da média, só se tiver 40 anos de contribuição. Vou reviver, pessoal. O cálculo que eles querem fazer é, para quem tiver até 20 anos de contribuição, por exemplo, aposentado por idade ou aposentado por invalidez, ganha 60% da média. Para cada ano a mais que fizer, são mais 2%, para chegar efetivamente a 100% da média, só com 40 anos de contribuição. E aí é que vem a discussão que eu quero levantar hoje. A mulher poderá até se aposentar com menos idade, mas para poder chegar a 100% da média, terá também que trabalhar 40 anos. Notem, hoje a aposentadoria por tempo de contribuição é 35 anos para o homem e 30 para a mulher. Se eles querem aumentar para 40 anos para o homem, a mulher no mínimo devia se manter em 35. Não é. O cálculo é que acaba de arrebentar de vez com a condição das mulheres. As mulheres estão sendo muito mais perseguidas ainda nessa reforma que está aí colocada. É por isso, pessoal, que a gente vai ter é que se organizar muito. Vamos ter que ir para a rua, vamos ter que talvez parar o Brasil, mas não vamos poder admitir uma reforma como essa. Lembrem-se, essa reforma é mentirosa, ela tem a retirada da Constituição, um saco de maldades horroroso, uma capitalização que não dá certo em nenhum lugar do mundo e ainda por cima persegue as mulheres com a velha historinha da mulher não poder se aposentar antes do homem. Para garantir isso, eles estão trabalhando no cálculo. É um dos grandes absurdos, pessoal. Vamos conversar bastante sobre essa reforma e você, não tenha dúvida, vamos nos mobilizar. Vamos participar da luta, porque essa reforma não pode passar de jeito nenhum. Grande abraço para todo mundo, hein?